Aumentando seu conhecimento. Ao treinador pilotado ou inteligente, qual é a diferença? O alternador pilotado é gerenciado por um outro sistema eletrônico, levando em consideração a direção do motorista. Se o motorista está descendo uma ladeira com o carro, o alternador pilotado deve gerar uma carga máxima para a bateria automotiva. Já o alternador inteligente é indicado para carros com partida start-stop, devido ao funcionamento do sistema, a demanda da bateria. A vantagem de um carro com start-stop é a redução do consumo de combustível. Portanto, seu sistema otimiza a carga da bateria, evitando que a bateria gere energia desnecessária. Componentes do sistema. Possuímos então o módulo eletrônico da injeção, o alternador, no nosso caso de 100 amperes, 14 volts, um plug e dois pinos, e o regulador de voltagem 14 volts do Onix, Prisma, Spin, Cobalt, Close, e observamos aí os terminais do regulador de voltagem. Terminais, então vamos lá. Terminal DFM. Sua função é fornecer à ECU informações sobre a taxa de carga do alternador. Quando aumentamos a carga do alternador, a largura de pulso, dependendo da aplicação do carro, torna-se maior ou menor. Se a carga é alta, a ECU do carro pode desligar alguns acessórios ou aumentar a velocidade de marcha. Cada marca de alternador tem uma abreviatura diferente para essa conexão, conforme abaixo: DFM, monitor de campo; RF, retorno de campo; M, monitor; LI, indicador de carga. Apesar das nomenclaturas diferentes, todos têm a mesma função. Terminal RVC, tensão regulada controlada. Os reguladores do sistema RVC possuem parâmetros de regulagem de tensão bem diferentes dos reguladores convencionais. A tensão pode variar de 12,4 volts a 15,8 volts, definido pela ECU. Essas variações de tensão dependem de alguns fatores, como por exemplo, carga da bateria. Se a bateria estiver com pouca carga, a tensão deve se aproximar de 15 volts e vai reduzindo na medida em que a bateria recebe carga. Quando a bateria chega aproximadamente 80% de sua carga máxima, o alternador irá produzir apenas a carga necessária para manter o carro em funcionamento. Assim, reduzindo a carga do alternador sobre o motor e, consequentemente, o consumo de combustível e aumentando a vida útil da bateria. Possuímos aqui o monitor de bateria BMS, ou sensor de corrente de bateria do Chevrolet Onix. Envia um sinal PWM para que a ECU possa gerenciar de forma mais assertiva o gerenciamento do alternador, assim como monitorar as condições de funcionamento da bateria e a corrente de standby. Agora iremos conhecer todos os terminais do regulador de voltagem e as suas funções. Terminal DF, campo magnético, ligado em uma das escovas do regulador ou porta-escovas. Terminal IG, terminal ignição, alimentação da linha 15 pós-chave. Terminal W, sinal que vem de uma das fases do estator para o regulador. Terminal P, sinal do estator que passa pelo retificador, regulador e vai para o contagiros.
terminal S ou AS, sensor de bateria positivo, B+, direto da bateria, responsável por informar o regulador qual a voltagem que está chegando da bateria. Sua não aplicação implica em excesso de carga do regulador. Terminal DFM, FR, M, LI, sua função é fornecer à ECU informações sobre a taxa de carga do alternador. Terminal C, controlado pela ECU. Esse terminal é um sinal que sai da ECU para o regulador, que controla a taxa de carga do alternador, conhecido como sistema de carga inteligente. Ele vai dizer ao alternador quando parar ou começar a carregar. Terminais RC, SG, RLO, assim como o terminal C, essas conexões também estão ligadas à ECU do veículo, permitem a variação da regulagem da tensão pela ECU. Terminal RVC, conexão com a central por onde é feita o controle da tensão do alternador. Pode variar de 12,4 volts a 15,8 volts. Terminal COM, LIN, BSS, terminal único. Não se deve aplicar lâmpada de teste no terminal. Terminal de comunicação com a central do veículo, com protólogo específico de comunicação. Terminal de drive, também faz conexão com a ECU. Terminal XNC, terminal sem função. Agora iremos conhecer as nomenclaturas de todas as abreviações dos reguladores de voltagem. Então vamos lá. B+, positivo. B-, negativo. DF, campo. D+, triodo. W, fase do estator. V, fase do estator. U, fase do estator. P, contagiros. L, lâmpada LED. Então, tanto faz a lâmpada tungstênio ou LED. IG, ignição. S ou AS, positivo de bateria. C, RC, SIG, RLO, central, envia informações para o regulador. DFM, FR, M, LI, regulador, envia informações para a central. RVC, central. COM, central. D, central sem conexão. X ou NC, sem conexão. Qualquer dúvida, deixe seu comentário no canal, compartilhe esse vídeo, se não for inscrito, se inscreva, deixe aquele like, acione os sininhos das notificações e obrigado!